Fala galerinha do YouTube, eu sou o Pedro do canal Aves em Ação e hoje, gente, olha aí, fogueirinha, tem água aqui dentro, ó. Vou fazer um negócio aqui pra ver se isso aqui derrete, gente. Papel higiênico aqui pra acender aqui. Eu tenho que deixar o celular assim, tá em cima do meu joelho o celular. Tem que improvisar aqui. Lá vai, gente. Aí. Vai lá. Lá vai. Vai virar. Tá indo, tá indo. Ó, fumaçando aqui em cima. Tá indo, tá indo. Xiii, falhou. Nem a pau. Dá um pause aqui, gente, pra ver se eu consigo acender aqui. Aí, galera, ó, acende a minha fogueira aqui. Aí. Tá aí. Se fosse lendo um churrasquinho bom, viu? Aí? Lá vou. Seu zóio. Aí? Ó, fogueira bonita, menino. Tá nem fazendo fumaça. Não, agora que termina. Isso aí é apagamento, ó. Apagar o fogo. Tentar enfiar esse aqui dentro. Sai daí, lá. Derreteu o negócio. Pera aí, já vou tirar esse negócio preto daí, o ferrão aí. Dá um pause aqui. Aqui, gente. Coloquei, tirei aqui, coloquei uma coisinha aqui. Está apagando. Ainda tá pegando ali, ó. Se pega ali, eu fico pegando. Ora se não. Olha, agora pegou mesmo. Vem, galera, pegou mesmo. Agora se espalha um pouquinho aqui. Aí, gente, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal, deixa o like, obrigado por tudo. Até o próximo vídeo. Valeu! Aqui a latinha. Valeu, galera!